Fala pessoal, começar agora a fazer uns voos em FPV para vocês aí, ó. A bateria tá acabando, mas a gente vai só mostrar para vocês aqui. Fiz o voo antes, mas não deu para ligar o gravador. Nesse local aqui, ó, não tenho certeza não, mas diz que antigamente aqui era um cemitério. Olha só que lugar top, ó. Uns voozinhos rapidinho aqui em FPV. Agora eu vou só fazer uns voos em FPV pra vocês. Aí, ó. Eu não sei que casa é essa aqui, ó. Casinha aqui, ó. Olha só, dá uma descida aqui embaixo. Ó, aqui embaixo é uns tanques, ó. 4 metros de altitude. 104 metros. Dá até pra ver aí, olha, ó. Bacana, vou dar uma subidinha aqui nessa casa aqui, ó. Eu não sei o que que é isso aqui. Chegar mais perto um pouquinho. Aí, ó. Olha só que show, não sei se... Não sei se era casa, o que que é... 1 km por hora, 52 da bateria. Passadinho por cima aqui, ver o que que é isso aqui. Aí, ó. Não sei o que que é isso aqui, vai estar esquisito. 7 metros de altitude, 112 metros de distância. 7 km por hora. Até o Uts, meu amigo, ele falou que voava com avião aqui nesse local aqui, ó. Aí pra vocês verem, tem mais uma casa aqui, ó. Vou chegar mais perto aqui, ó. 6 metros de altitude. Aí, ó, bem pertinho. 10 km por hora. Aí, ó. 48 da bateria. Aí, uma casinha aqui, já abandonada. Olha só. Aí, ó. 4 metros de altitude. Sei que é esse aqui. 8 metros de distância. Aí, ó. 0 km por hora. Uma passadinha mais perto aqui, ó. Tá vendo, aí? Parece uma casa. Mais uma aqui, ó. 1 km por hora. Tá vendo, hein? Acho que era cemitério, mas não tem nenhum indício aqui não. Qualquer dia eu vou dar uma passadinha pra ver isso aqui. Apesar que a gente tá perto aqui, ó. Aí, pessoal, agora os voos vai ser tudo em FPV agora. 5 metros de altitude. Se inscreve no canal aí, pessoal. Alves Foto Drone, aí, ó. Aí, eu não sei o que que é isso aqui, ó. Aí, ó. Tá bem pertinho aí, pessoal, aí. Um abraço aí pros amigos aí que faz FPV. Depois eu vou pegar o nome do Eduardo, dos amigos, do Vanzan e os amigos aí que... O Marcel também. Marcel aí, bacana, gente boa. Aí, ó, show de bola, hein. Aí, ó. Agora a gente vai estar indo nos lugares legais agora pra estar mostrando pra vocês. 19 metros de distância. Chique, hein? 9 km por hora. 41 da bateria. Aí, ó. Tem um tanque, tá jogado fora aqui. Bom, pessoal, a gente vai retornando agora. 9 metros de altitude. Retornando agora porque a bateria tá acabando. 9 km por hora. 40 da bateria. Foi só um voozinho rapidinho aqui pra mostrar aqui esse local aqui, que parece que era um cemitério antigamente. 12 metros de altitude, 35 metros de distância, 6 km por hora, 38 da bateria. Olha o Alves aí, pessoal. Alves Foto Drone, se inscreve no canal aí, ó. Aí, ó. Eu, Alves Foto Drone e Woods aí, ó. E o Woods aí, ó. Aí, ó. Aí, pessoal. Aí, ó.
Daqui uns dias eu já começo a estar posando aí, pessoal, aí. Aí, ó. Abraço aí. Se inscreve no canal aí. Vai ter mais vídeo bacana agora, tudo em FPV aí, pessoal, aí. Um abraço aí. Fui!